Fazendo esse vídeo aí para mostrar a solução para o barulho que a GS 650 faz no paralama de baixo, né? Não no bico, que parece que é a frente toda que tá batendo direção, e na verdade é esse paralama que encosta na roda. Vi vídeo aí que nos comentários falaram que colocava a arruela aqui para levantar e resolvia. Só que o rapaz falou que colocou 6 atrás e 9 na frente. Eu achei que ia ficar muito feio. Coloquei 3 em cada e não resolveu. Aí agora achei a solução. Coloquei como se fosse uma aranha que os outros paralamas tem das outras motos. Caseiro mesmo, né? Peguei dobradiça de porta, cortei os pinos e fiz esse suporte. Acho que só os dois que pegam no parafuso já resolve, mas resolvi reforçar com o terceiro soldado no meio. E mesmo assim, com esse reforço, vou colocar umas 2 arruelas em cada, para dar subir também a diferença da chapinha, né, para não correr risco dela pegar. Então, o suporte da chapinha e mais 2 arruelas em cada parafuso.